No livro de 2 Samuel, no capítulo 22, o versículo 29 fala: Tu és a minha lâmpada, ó Senhor. O Senhor ilumina-me nas trevas. Deus é luz. Em vários momentos da Bíblia a gente percebe que Deus é luz. Jesus é a luz do mundo. E quando a gente está na escuridão, na verdade a gente está com a dificuldade de escolher o caminho. Quando a gente está no escuro, no breu, a gente não sabe para onde a gente vai. E muitas vezes a gente não precisa estar numa escuridão concreta. Muitas vezes a gente está numa situação difícil. Você não sabe qual é o caminho que você tem que tomar. Você não sabe para que lado você vai. A gente sempre tem a vontade de ser cada vez mais feliz. E a gente fica tentando, remoendo, buscando nos nossos pensamentos, na nossa história, no nosso passado, uma resposta. O que é que a gente faz? E a resposta vem dele. Você sabe que o que é de Deus acalma o coração. Submeta-se à vontade de Deus. Antes de tomar uma decisão, pergunte para essa luz: Senhor, o que é que eu devo fazer? E aí sim, você vai poder fazer a escolha certa. E muitas vezes a escolha de Deus é tão diferente da nossa, e Ele vai te capacitar para vencer qualquer dificuldade, tá bom?